Vim para o culto é poderoso. Amém pelos irmãos que não moram aqui, vão estar acompanhando pela internet. Mas que bom que você está aqui. Fala para o irmão, irmão, que bom que você está reunido no mesmo lugar que eu. Fala para o irmão do lado, que bom que você está aqui do meu lado. Glória a Deus por isso. Isso é poderoso. Sabe o que aconteceu? A palavra de Deus diz assim, ó. De repente, veio do céu um som como de um vento impetuoso, e encheu toda a casa onde estavam assentados, e apareceram distribuídas entre eles línguas como de fogo, e pousou uma sobre cada um deles, e todos ficaram cheios do Espírito Santo, e passaram a falar em outras línguas, segundo o Espírito lhes concedia que falassem. Eu creio que isso vai acontecer aqui hoje. Eu creio que nós estamos todos reunidos no mesmo lugar, e haverá um grande derramar do Espírito Santo aqui, e todos serão cheios do Espírito Santo de Deus. Aleluia! Oh, você pode aplaudir o Senhor, querido. Agora eu quero que você fale para o irmão do seu lado, você está preparado para ser cheio do Espírito Santo? Fala para o outro irmão do outro lado, prepare-se para ser cheio do Espírito Santo, querido. Aleluia. Agora, por alguns segundos, passa a mão no ombro do seu irmão e você vai orar por ele. Vamos ter um minuto de oração, invocando a presença do Espírito Santo. Começa a orar por ele, fala: Senhor, enche o meu irmão do Espírito Santo nessa noite. Manifesta o teu poder na vida dele. Erga a sua voz, eu gostaria de ouvir a igreja orando, os irmãos aí em cima, você aqui embaixo. Comece a invocar a presença do Espírito Santo na sua vida. Ore pelo seu irmão agora. Fala: Senhor, derrama do seu poder, derrama da manifestação do Senhor entre nós nessa noite. Pai, nós te invocamos. Espírito Santo de Deus, Espírito Santo de Deus, estamos aqui reunidos para invocar o seu nome, para invocar a sua presença. E cremos que, enquanto estivermos aqui louvando, exaltando o Senhor, ó Deus, reunidos no mesmo lugar, haverá um derramar poderoso do Espírito Santo. E ninguém vai sair daqui, Senhor, da maneira como entrou, porque a unção do Senhor poderosa será liberada sobre nós nessa noite. Aleluia. Erga suas mãos bem alto agora. Aliás, pega na mão do seu irmão, pega na mão dele e ergue a mão dele. Fala assim: nesta noite, reunidos no mesmo lugar, como igreja, na presença do Senhor Jesus, debaixo da sua graça, nós proclamamos que o Espírito Santo está aqui e todos nós seremos cheios do Espírito Santo. Diga glória a Deus, aplauda Ele. Aleluia, aleluia, aleluia. Glória a Deus por isso. Quero dar boas-vindas aos pastores da Global Kingdom que estão chegando, tomando seu lugar. Sejam muito bem-vindos. Nós estamos extremamente alegres por receber vocês aqui, queridos. E também, né, nós vamos ter uma ministração daqui a pouco com o pastor Philip Cook. Ele que é da Califórnia, vai ministrar uma palavra tremenda aqui para nós, junto com a sua esposa. E nós temos também um momento muito poderoso agora, de louvor e adoração. A última vez que eu encontrei, eu estava falando para ele ali agora, falei: Thales Roberto, a última vez que nós nos encontramos, sabe qual foi a última vez que eu encontrei o Thales? No estádio Serra Dourada com 50 mil jovens. E eu falei para ele: você lembra? Nós colocamos aquele estádio abaixo. Eu falei para ele: agora você vai colocar a Arena Videira para cima. E eu falei para ele: você tem cantado 500 graus de poder, mas hoje vai ser 1000. E eu quero convidar você a ser livre, livre na presença de Deus, livre como família, para louvarmos o Senhor. Junto com esse querido irmão, o Thales está morando em Dallas. Ele veio de Dallas especialmente para esse culto. Ele não estava no Brasil, ele não tem outro compromisso. Ele veio para esse culto, veio de Dallas para estar com a gente.
E eu quero que a gente receba o Thales com muito carinho, muito amor. Querido Thales Roberto, seja bem-vindo. Amado. Oh. Oração é alimento. Vem! Pode ir pro seu lugar, não pode ficar aqui na frente. Nunca vi um susto sem resposta. Vou ficar com sofrimento. Volta pro seu lugar. Basta somente esperar o que Deus irá fazer. Essa igreja, preparado de bênção e poder. Há um calor no coração.
você. 500 graus de puro fogo, só de poder, pra fazer a enfermidade desaparecer, pra fazer o inimigo fugir de você. Uma nuvem de vitória está sobre a igreja, a de Deus que vai se ver. Pra chover em quase estranha por todos os lados, e nesse temporal quero sair molhado, molhado e revestido por esse poder. Agora, as mãos pro céu, primeiro filho, vai. É a promessa de Deus. O fogo vai descer, deixa cair o fogo. Um, dois, três, vai. Já começa a acontecer. Debaixo dessa chuva vamos contemplar. Aleluia, tá aqui. Me dá minha bênção pra depois subir.
pro céu chamando a bênção. Vem! Vem cá, vem ver. Jesus já preparou uma bênção pra você. Vem cá, vem ver. Jesus já preparou uma bênção pra você. Desenvolva o vaso, Jesus, este dia. Este dia. Este dia. Desenvolva o vaso, Jesus, este dia. Esse dia azeite, esse dia azeite, desenvolva o vaso, Jesus. Esse dia azeite, esse dia azeite, esse dia azeite, desenvolva o vaso, Jesus. Esse dia azeite, esse dia azeite, liga, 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 liga. Mais fogo? Isso é só para aquecer as turbinas. Você tá pronto ou não? Então vamos embora. Ei! Essa noite é noite de vitória, noite de poder na sua vida. Cadê você, filho? Todo mundo junto assim, ó. Aqui, aqui. E lá, vem junto. Aqui, vem, vem. Muito em breve vai sair uma notícia de um povo que desapareceu. Era um povo muito humilde, que aqui muito sofreu. Aquele povo era o povo. Eu quero ouvir você, joga a mão no céu. Onde está aquele povo? Onde está que não se vê nenhum irmão? Alguém com voz de lamento vai dizer nesse momento: é que Goiânia foi embora pra Sião. Onde está aquele povo, mano? Onde está a juventude dessa igreja? E as irmãs do círculo de oração? E as crianças que cantavam e a Deus tanto clamavam, elas também vão morar em Sião. Onde está aquele povo barulhento? Onde está que não se vê? Onde está aquele povo barulhento?
não se vê nenhum irmão. Alguém com voz de lamento vai dizer nesse momento: aquele povo fosse embora pra Sião. Onde está aquele povo marinheiro? Onde está que não se vê nenhum irmão? Alguém com voz de lamento vai dizer nesse momento: aquele povo fosse embora. Bate palma lá em cima, fica comigo, vai, vai. Deus, Deus. Forte, levante o nome do Senhor!
Levante suas mãos. Levantai, ó portas, vossas cabeças. Levantai-vos, ó portais eternos, para que entre o Rei da Glória. Quem é o Rei da Glória? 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 Levante o nome dele. Exalte o nome dele. Levante o nome dele. Vamos, vamos. Levante um altar de adoração ao nome do Senhor Todo-Poderoso. Porque Deus exaltou sobremaneira, Ele deu o nome que está acima de todo nome, para que o nome de Jesus se dobre todo joelho no céu, na terra e debaixo da terra, e toda língua confesse que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus. Você está aqui comigo? Levante o nome dEle, por favor. Hoje é um dia muito especial para mim. Eu tenho duas palavras que eu queria compartilhar com vocês. A primeira, quando nós estamos vivendo um processo de Deus, nós temos duas opções, só duas. Ou você se rebela contra o processo e cria o seu próprio caminho, ou você entra no seu quarto, fecha a sua porta e fala com o Pai em secreto. Pastor Naor, para mim hoje, essa noite é uma noite de recompensa pública, de estar um tempo no secreto com o Pai, só eu e o Pai. E para mim é uma noite, quando eu entrei no meu quarto no hotel, eu disse, essa é a noite onde aqueles que ficam sentados no quarto orando, falando com o Pai, aqueles que se deixam processar pelo Senhor, de repente chega o dia, e eu quero profetizar sobre a sua vida, que o seu dia está chegando. Se não chegou hoje, ele vai chegar, o dia quando Deus vai te levantar, e Ele vai te honrar, e Ele vai te recompensar, e vai ser publicamente. Diga amém. E outra palavra que veio ao meu coração é, Ele ergue do pó o desvalido, e do monturo o necessitado, e o faz sentar entre os príncipes do seu povo. Hoje essa palavra está se cumprindo na minha vida, entre os príncipes do povo de Deus. Levante as suas mãos. Talvez você esteja cansado dos seus processos, dos seus... Eu quero dizer para você que Deus, Ele não rejeita ninguém. Ele processa porque Ele quer te levar à qualidade que Ele já te viu pronto na eternidade. É Isaías 46, versículos 9 e 10. Recorde-se das coisas passadas, vividas desde a antiguidade, que eu sou Deus e não há outro. Eu sou Deus e não há nenhum outro como eu sou, que anuncio as coisas que estão por vir desde o princípio, e desde a antiguidade eu anuncio aquilo que ainda não aconteceu, e digo, o meu propósito vai prevalecer, e eu farei toda a minha vontade. Levanta sua mão e dá um grito, diga, venha! Que venha o teu reino e seja feita a tua vontade. Eu sou um propósito de Deus, eu sou um plano do Espírito Santo, e o processo não veio para me destruir, vai me levar direto ao cumprimento da palavra que Ele liberou sobre mim na eternidade, e ninguém pode mudar isso que está determinado sobre as nossas vidas. Alguém pode dizer amém? Então vai com tudo. Mas hoje eu te devolvo o coração, arrependido de tudo.
Eu fico imaginando o sentimento de Davi. Já sobe o som baixinho aí. O sentimento de Davi quando ele chega na presença de Deus e tira a sua roupa de rei e fica só com a sua roupa de baixo. E ele dança na presença de Deus com todas as suas forças. Às vezes quando a gente se converte, a gente cria um passinho da igreja, uma palminha, né? Quem já foi do mundo aqui? Da balada forte. Eu era do lugar estreito ali. Chegar em casa às 8, 9 horas da manhã do outro dia, parava na carrinha de cachorro quente, comprava o cachorro quente, sentava na cama, ligava o filme, não conseguia nem comer o cachorro quente. Acordava no outro dia com a salsicha, tudo aqui, o pão jogado na cama, rolava em cima, doido. Dava tudo, dançava tudo à noite, dava sangue na balada, arrebentava, fazia tudo. Aí parece que quando a gente se converte, vamos dançar. Olha o pulinho da irmã. Dança aqui. E a palma é aquela do cotovelo, sabe aquela que tem que dar um galeio? Oh. Lá no mundão ele rodar. Essa noite você vai dar o seu melhor para Deus. Vai chegar em casa com o joelhinho doendo e vai dizer assim: tá doendo para a glória de Deus. Tudo, levante o nome dele o mais alto que você puder, dance o máximo que você puder, exalte o nome do Senhor da maneira mais forte que você puder, porque ele é digno de toda adoração, de todo louvor, de toda honra, de toda glória, de toda dança. Ei, você está aqui ou não? Então salva o som aí, DJ. Eu vou te observar daqui. Deixa a sua religião aí, depois você pega de volta se você quiser, mas essa noite é a noite. Sim. Vou deixar. Vambora, deixar. Vambora. Pastor Júnior, eu estou te observando. Pastor Joel, eu estou vendo aqui. Pastor Jacques Antônio, vamos, movimento. Ei, Pastor Jeremias, eu não estou te vendo, mas com os olhos espirituais eu posso entender onde o senhor está. Balance o seu corpinho no nome de Jesus. Vai, pronto, para cima. Que sua juventude seja renovada essa noite, no nome de Jesus. Vamos.
do Brasil, todo mundo junto, sai no chão, celular aí, brilha a luz, brilha. Agora brilha. Essa é a luz do Senhor invadindo a cena. Fazer. Toda.
manhãs. O mundo tem que ouvir isso, vai. Só ele. Para o Senhor e diga: eu vivo de milagres. Eu vivo, diga para o seu irmão que está do seu lado. Tem gente que não gosta de dizer para o irmão do lado, mas eu gosto. Eu gosto. Tem que falar, eu não gosto de falar, porque eu não conheço. É a sua família. Diga para ele: diga, eu vivo de milagres. Irmão, Deus liberou uma palavra sobre você. E não existe maneira de você chegar ao destino que Deus liberou sobre você se Ele não fizer um milagre na sua vida. Não significa que nós dependemos de milagres. Significa que não existe outra maneira de viver e de cumprir o propósito de Deus na nossa vida se não for o milagre dEle. Porque o mundo nos pede respostas, as pessoas nos pedem respostas. Todo mundo quer saber como é que a gente vai fazer para vencer aquela adversidade que está acabando com a gente. E o nosso nome vira conversa nas rodas da família também. É. E eles falam de nós. Como é que vai ser agora? Agora está acabado. Será que vai se levantar de novo? Será que vai voltar? Será que não está acabado? Eu acredito que não. Cada um tem uma opinião. Mas a palavra diz: eu é que sei. Eu é que sei. Eu é que sei que pensamentos tenho a respeito de ti. Eu é que sei que pensamentos tenho a respeito de você. Eu é que sei, diz o Senhor. Eu é que sei. Pensamentos de paz e não de mal, para que você chegue ao destino que eu determinei. E a gente fica sem resposta às vezes, porque nós não sabemos como é que Deus vai fazer. A única coisa que nós sabemos é que, de repente, o poder do Senhor vai se manifestar. E quando você abrir os seus olhos, eu vou até fazer aqui. Fecha o olho aí. Hoje é o dia do meu abrir de olhos. De repente, fecha os olhos também. Quando o mundo inteiro pensar que já era, você vai ouvir um som. E você vai abrir os seus olhos. E você vai estar de cara com um milagre que você nem imaginou que ele pudesse fazer. Então me permitam viver esse momento aqui, individual. Eu vou abrir os meus olhos. Ver vocês aqui para mim, na minha vida, no meu processo, é um milagre. Eu profetizo sobre a sua vida, no nome de Jesus, que você vai viver para ver o dia que você vai abrir os seus olhos e vai estar de frente com o cumprimento da palavra que Deus deu no secreto. Você está aqui? Você está aqui? Você vai viver para ver isso. Você vai viver para ver isso. Quem está aqui comigo, dá um glória a Deus, igreja! Dá um grito, igreja!
igreja! Dá um grito, igreja! A única resposta que nós temos para as pessoas é essa resposta aqui, ó. Joga sua mão pro céu e responde. Eu vivo de uma palavra que sai da boca de Deus. Foi! A resposta é que... Balança o corpinho na presença. Que o lugar que eu sinto, que o Senhor, nesse lugar você é revestido de Deus. Recebe aí, recebe aí. Só nesse lugar. Recebe fé para fluir, recebe fé para voar. Capaz de me levar a paz que excede todo entende. Como é que estão de pé? Do mundo é esse. Ei! Não há lugar. Que lugar que eu sinto. Que o Senhor. Sentimos sua presença aqui. Espírito Santo, bola dentro de nós. Estamos te esperando aqui, Senhor. Só nesse lugar.
sua mão, você é guerreiro. Aquilo que vai te resistir, que está te resistindo, vai cair por terra. Declara em nome de Jesus, não deixe a malignidade te vencer. Não deixe seus pensamentos te vencerem. Canta, canta. A resposta é... Vai pra cima, irmão. Aleluia, a graça e a paz do Senhor Jesus seja bem-vindo. Eu estava em Cuiabá. Eu nem sei onde eu estava, no saguão de algum lugar. E um negão veio atrás de mim, me abraçou. Eu olhei assim, era o Thales Roberto. Eu falei, irmão, você não gosta mais da videira. Você não voltou mais lá. Ele falou, ninguém me convida. Aí eu falei, então vou resolver isso hoje. Lembra que eu te falei isso? Falei, hoje eu vou resolver esse negócio. Por isso você está aqui. Nós encontramos lá. Isso é um arranjo divino. Eu falei para ele. Falei, ô Thales Roberto, vou falar uma coisa para você. Porque tudo que ele falou aqui hoje, ele falou de mim. Eu cheguei numa idade que eu estou pulando assim. Eu só danço a dança do pinguim. Sabe a dança do pinguim? Essa é a minha dança. Morro de inveja dele. Porque o homem não envelhece. Há 10 anos atrás ele veio aqui do mesmo jeito. Uma coisa impressionante, é do espírito. Eu falei para ele, falei, irmão, eu não costumo dizer isso, mas eu vou te dizer. Eu assisti no YouTube as suas músicas pentecostais. Eu falei, você tem que ir lá cantar música pentecostal para gente. Hoje, eu acho que o espírito pentecostal que tinha nesses pastores aqui, tudo aflorou. Então, eu me sinto muito abençoado pela sua vida. E já queria te fazer um pedido. Eu acho que eu queria fazer um evento evangelístico para você contar a sua história para a gente. Seu testemunho. E depois cantar. Quantos irmãos gostariam de ouvir o testemunho dele? Eu gostaria de ouvir. Gostaria de ouvir o testemunho. E acho que tem muita gente que precisava de estar aqui para ouvir o testemunho dele, que você vai trazer. Amém?
Eu queria abençoar a vida do Thales Roberto. Nós somos uma igreja que prega isso que ele disse: eu é que sei que pensamentos eu tenho a vosso respeito. Pensamentos bons. Deus tem pensamentos bons para abençoá-lo. A ele, o seu ministério, para florescer e para abençoar uma geração de jovens que ainda está chegando. Ergue a sua mão para cá. Fala uma palavra de bênção agora onde você está. Pai, nós oramos nesta hora abençoando a vida do teu filho. Abre cada vez mais portas diante dele. Ó Deus, portas de bênção. Portas para ele testemunhar, portas para ele louvar, para ele cantar. Para ele ser esse luzeiro que resplandece. Ó Deus, que ele possa ser boca do Senhor para alcançar pessoas que outros não podem alcançar. Mas ele é o canal, ele é o instrumento. O Senhor fez ele um vaso próprio para isso. Hoje eu libero bênção, decreto que toda arma forjada contra ele não prosperará. Toda língua que usar contra ele em juízo, nós a repreendemos. E liberamos palavra de vida, em o nome de Jesus. Amém e amém. Antes de você sentar, eu gostaria apenas de dizer para você o seguinte. Thales Roberto veio só para essa reunião, porque eu queria abençoar os pastores com algo que eles não, talvez não estão muito habituados, né, Silvio Galo? Quando tem esse tipo de cantor jovem na sua igreja, você fica escondido lá na sala, lá no fundo. Esses pastores aqui ficam todos escondidos no fundo, hoje tiveram que ficar aqui o tempo inteiro, tadinhos, que maldade, né? Mas aleluia. Então eu queria muito honrar esses pastores que estão conosco, daqui a pouco vou falar deles, mas também queria abençoar você. E ele veio lá do Texas, dos Estados Unidos, porque ele agora mora lá, ele dirige louvor lá, só para essa reunião, porque nós convidamos. Ele chegou hoje, vai embora amanhã, veio só para estar com você. Você acha que custa fazer isso? Custa. Ninguém cobrou nada de você. Você entrou aqui, foi free. Muitos irmãos às vezes falam: pastor, em vez de cobrar, por que você não tira uma oferta? Paga as despesas. Então vou fazer o teste hoje. Se os irmãos pagarem a despesa hoje, eu não cobro o próximo. Fala para o seu vizinho, fala: só depende de você agora. Só depende de você. Você sabe, nós estamos construindo. Mas quantos foram abençoados aqui com esse louvor? Eu fui muito abençoado. E nem é exatamente o meu estilo, você sabe disso. Mas eu sei quando alguém é instrumento de Deus. E nós queremos ver isso acontecendo. Então, pega uma oferta onde você está, ou faz um pix para esse número dificílimo, 99999000. Você faz um pix para esse número, ou então um servo vai passar perto de você agora e você pode colocar uma oferta aí na salva para pagar esse evento hoje para a glória de Deus. Amém? Assim que você ofertar, você pode sentar no seu lugar. Enquanto você estiver de pé, eu vou entender que o servo tem que passar perto de você para você poder ofertar. Aleluia. Aleluia. Você só senta depois que você ofertar. Um servo vai passar perto de você, tenho certeza. Os irmãos estão querendo que acende a luz sem enxergar o dinheiro. Lá em cima tem servos? Aleluia. Mas você só senta depois que você ofertar. Aleluia. Agora você que está em pé, tem cadeiras no meio, né? Normalmente fica no meio.
Você pode sair do seu lugar, procurar uma cadeira, que tem várias cadeiras espalhadas ainda aqui no auditório. Você pode se sentar. Nós queremos ter dois momentos aqui agora. Primeiro momento, eu gostaria de honrar. Vamos pedir silêncio. Aleluia. Pastores, você sabe, lá em Gênesis, capítulo 49, diz que quando José levou Jacó e sua família para o Egito, colocou eles na terra de Gósen, porque eles eram pastores. E o texto diz algo interessante, diz que os pastores são abominação para os egípcios. Isso é simbólico, filho. Nós somos pastores, o Egito é o mundo. Para o mundo nós somos abominação. Eles não querem o que nós falamos, eles nos ignoram, dizem que nós não trabalhamos, que temos más intenções, né? Enganadores, falam coisas a seu respeito. Muitas vezes nos esquecemos que dentro da igreja temos de ser honrados. Eu creio que o Senhor nos honra. Você sabe o título que Deus mais usa no Velho Testamento é de pastor. Pouca gente sabe disso. A ilustração que Deus mais gosta de usar é a do pastor com a sua ovelha. Quando Jesus veio, no seu nascimento, claro que os magos viram, sabemos, né, que Ana e Zacarias, eles viram Jesus, mas quando os anjos apareceram, eles apareceram para os pastores e chamaram os pastores para ver. Olha para cá, eu quero declarar isso na vida de você, querido pastor. O Senhor está para voltar, mas Ele vai contar para você quando estiver prestes a acontecer. Vai saber, os pastores vão saber e vão anunciar, como foi na primeira vinda, vai ser também no arrebatamento, em nome de Jesus. Favor de Deus é a coisa mais importante que precisamos nas nossas vidas. Uma coisa que nós ensinamos aqui para os irmãos constantemente é que o favor é a coisa mais importante. Muita gente acha que precisa de dinheiro, precisa de favor, porque quando há favor não falta o recurso, quando há favor não faltam portas abertas. Quando um minuto do favor tem uma repercussão sobre quase toda a sua vida, somente um instante. Então nós queremos abençoar esses pastores com favor do céu, mas favor de tal maneira que seja como José. A Bíblia fala lá em Gênesis 39, eu não vou pregar, que José tinha sido lançado no poço, vendido como escravo, mas a Bíblia fala que Deus era com ele. Deus era com ele. Você sabe, um dos nomes de Jesus é Emmanuel, Deus conosco. No original a palavra que está lá é Emmanuel, Deus conosco, favor do céu. Deus era tanto com José que por causa dele Potifar era abençoado. Mas sabe o que era mais interessante? A Bíblia fala que José tornou-se próspero. Como que um escravo pode ser próspero? Não sei, mistério. Mas José era. Mas sabe o que é mais interessante? Potifar não era crente, Potifar não conhecia Deus, mas ele observou e falou: peraí, eu estou sendo abençoado por causa desse cara. Ele é que é a causa de eu ser abençoado. E por isso colocou José para tomar conta de tudo. Presta atenção, filho. Você é a causa da bênção de Deus que está vindo sobre esse país. São pastores como você. Não é só você, mas são pastores como você. Vivemos um tempo em que é inteligente falar mal da igreja, que é inteligente falar mal de pastor. Eu não falo mal de pastor, eu abençoo o pastor. O estilo dele pode não ser o meu, a mensagem dele não é exatamente do jeito como eu prego, mas ele foi chamado por Deus.
fazemos parte de um mesmo exército, temos um mesmo comandante, e esse país está cheio deles, cheio deles. Não quero falar se porventura tem algum que não é verdadeiro, não é que seja falso, não me interessa esses. Quero falar daqueles que são verdadeiros, que são muitos e são milhares. Por causa deles, a bênção de Deus tem estado sobre esse país. Está me ouvindo? O juízo de Deus virá, porque tem que vir. Mas vai ser como foi lá em Sodoma. Para Deus destruir Sodoma, teve que tirar o justo. Esses são os justos, a igreja dos justos. Quando o juízo vier, primeiro, nós seremos removidos daqui. Como o cântico que nós cantamos hoje aqui. Cadê o povo barulhento? Cadê o povo barulhento? Foi morar em Sião. Foi morar em Sião. Os pastores, portanto, são um instrumento importantíssimo no mover de Deus. O trabalho que você faz é vital. Não importa o tamanho da sua igreja, ainda que eu sei que os pastores que estão aqui são pastores de grandes igrejas. São pastores que de fato têm feito diferença onde Deus os tem plantado. E nós, como videira, queremos muito abençoar você. E abençoando você, nós queremos que estamos abençoando a igreja no Brasil. Há um povo de Deus nesse país. Muito se fala dele, muito se critica, mas acredite em mim, é um povo de Deus. Pertencem ao Senhor. Se eles têm algo a aprender, o Senhor vai ensinar para eles. Mas eu mesmo não vou falar mal dos filhos para o pai. Não vou falar mal da noiva para o noivo. Não. Eu quero apresentar a noiva para o noivo naquele dia, na parte que me cabe, que ele me encarregou. Eu sei que é um pouco difícil, mas eu queria pedir para os pastores da Global Kingdom ficar de pé, por favor. E eu gostaria que, na verdade, eles viessem aqui para cima. Se, mas eu não sei se vai caber. Se porventura não couber, uma parte pode ficar aqui embaixo. Tem uma escada aqui nesse lado, e naquela porta preta tem uma escada também lá. Por favor, saia do seu lugar. Queria convidar o pastor Elias Dantas para estar aqui do meu lado. A escada ali. Orienta aí, pastor Rafael. Se alguém tiver dificuldade, pega pela mão. E às vezes tem alguém carregando peso. Vocês viram que tinha um baixista carregando a mochila hoje? Aleluia. Quem queria saber o que estava dentro daquilo? Olha, eu pensei, deve ser muito dinheiro, para ele não conseguir largar em lugar nenhum. Ele falou, ninguém me tira essa mochila nem morto. Jesus poderoso, atrapalhou meu louvor, eu só olhava para ele. E ficava imaginando, será que é para contrabalancear o peso, para ele ter equilíbrio com o contrabaixo? Eu fiquei pensando, pode ser isso. Ou então ele estava carregando dólar. Ou então só queria fazer charme para a gente. Você escolhe o que, que é. Aleluia. Vai ter que ficar assim na frente um do outro. Aí os menorzinhos vêm para frente, os maiorzinhos vão para trás. Pode chegar para cá, pastor Cristina. Vamos pular para cá. Vamos atravessando a... Não dá para eu mencionar o nome de todos, irmãos. Mas provavelmente você deve conhecer um ou outro pela internet. Você assiste. Tem pastores aqui do Brasil inteiro, de todos os estados do Brasil. São grandes igrejas no Brasil. Eles são membros do capítulo brasileiro da Global Kingdom. Normalmente, quando eu vou às reuniões, eu vou na parte internacional. O pastor Naor participa da parte nacional. Mas o idealizador, pastor Elias, o idealizador desse movimento é o pastor Elias Dantas. Esse irmão, você não conhece muito, ele não tem mídia, ele não tem milhões de seguidores na internet, mas eu vou dizer para você, é um homem que tem um coração pela igreja e por missões. Os irmãos sabem, eu dou valor em quem tem conhecimento, mas esse irmão, ele sabe tudo de missões. Eu às vezes fico conversando com ele, porque eu pesquiso antes para saber, eu falo, vou conversar com ele sobre esse assunto. Ele não só sabe tudo que está lá, como ele ainda fala, não, tem um amigo meu que mora lá, vou te dar o número dele. Um dia eu estava conversando com ele, eu falei, você tem noção do que está acontecendo na Armênia?
Quando você vai falar na Armênia aqui? Não é um bairro de São Paulo, não, é um país. E aí, ele me falou tudo da Armênia, falou a história da Armênia, falou a capital da Armênia. Sabe qual é a capital da Armênia? Ele sabe. Yerevan. E aí ele me falou tudo e falou: olha, mas tem uma coisa que você não sabe. Está tendo um mover de Deus na Armênia. E tem um pastor, amigo meu, que tem uma igreja lá de 10 mil membros. Eu falei: você tem um amigo na Armênia? Ele tem amigo em todo lugar. Ele anda o mundo inteiro. Ele simplesmente sabe o que Deus está fazendo em todo lugar. Todo lugar. Então eu me sinto muito honrado de caminhar junto com o pastor Elias Dantas. Eu queria, diante, né, da nossa liderança, que é a maior parte que está aqui hoje, honrar esse irmão, porque você não sabe, mas ele nos tem abençoado como igreja, nos tem abençoado como videira, e nós queremos abençoá-lo hoje também. E abençoar esses pastores. Coube aqui em cima. Pensei que meu palco era pequeno, não é tão pequeno assim. Aqui tem 100 pastores com as suas esposas, quase todos com as esposas. São irmãos preciosos que vieram para nos abençoar, mas nós também queremos abençoá-los. E em abençoando-os, nós estamos abençoando a igreja no Brasil. Porque são pastores que têm redes de igrejas, são pastores que têm uma extensão ministerial muito maior do que a localidade deles. Alguns aqui têm redes de 500 igrejas, 700 igrejas. É algo impressionante. São homens de Deus. Você não vai encontrá-los, né, em nenhum livro aí dos mais do mundo. Mas esses irmãos vão ser recebidos naquele dia nos portais da glória. E vai ter alguém dizendo para eles: servo bom e fiel, naquele dia. Porque eles têm feito para o Senhor. Não são irmãos que estão atrás de evidência. Não estão competindo um com o outro para ver quem é mais ou menos. Eles estão contribuindo para o reino. São homens e mulheres de Deus. Segundo Hebreus diz: homens dos quais o mundo não é digno. Quantos dos irmãos querem abençoar esses pastores hoje? Fique em pé onde você está, por favor. Antes de orar, pastor Elias quer falar alguma coisa? Obrigado. Pastor Paulo Mazzoni é o líder. Cadê o pastor Paulo? Pastor Paulo, por favor. Pastor Paulo Mazzoni, pastor da Igreja Batista Central em Belo Horizonte. Ele é, vamos dizer, o presidente aqui do Capítulo Brasil. Irmãos, muito obrigado, é uma honra para nós. Nós só queremos dizer o quanto nós amamos a videira, quanto nós aprendemos com a videira, como nós estamos aliançados para ganharmos essa nação para Jesus, até que todo o Brasil conheça esse nome, até que toda essa nação seja remida, transformada e alcançada. E graças a Deus pela vida de vocês, pelo esforço, pela dedicação, pela fé, pelo testemunho. Continuem firmes. Nós prometemos, vamos estar fazendo o nosso melhor. Eu sei que vocês estão fazendo uma obra muito linda. Nós amamos seus pastores, admiramos, somos amigos. E nós declaramos aqui que, acima de tudo, nós estamos unidos pelo laço de Jesus Cristo, da nossa comum salvação, da nossa fé única, da nossa Bíblia, da nossa palavra, do mesmo Espírito Santo que está sobre nós. E nós aqui declaramos unidade. E se nós oramos uns pelos outros, é para que um carisma, um dom, uma graça de Deus seja derramado sobre nós. Deus abençoe você, sua família, seu trabalho, sua célula, seu ministério. Vocês são exemplo, continuem firme. Nós amamos vocês. Aleluia. Estende para cá sua mão. Comece a liberar uma palavra de bênção. Palavra de crescimento. Fala, vão crescer, vão expandir. Na cidade onde estão, vão explodir em nome de Jesus. Milhares serão alcançados. Igrejas ainda maiores serão plantadas e edificadas. E a glória do Senhor será vista ainda mais nessa nação. Fale com mais ousadia e abre a sua boca em fé. Vamos liberar uma palavra profética neste lugar. Palavra de crescimento. Aleluia. Suprimento sobrenatural.
para que a obra avance e não falte recurso em tempo algum, em nome de Jesus. Pai, nós hoje liberamos bênção sobre a vida do pastor Elia Dantas. Somos gratos, ó Deus, pela vida do teu filho, porque o Senhor tem usado nessa obra para abençoar igrejas, para revitalizar igrejas ao redor do mundo. Ó Deus, fortalece-o, dá a ele saúde, dá a ele, ó Deus, discernimento, capacidade, unção especial para fazer o que precisa ser feito. Força que procede do Senhor, Pai. Nós oramos, ó Deus, pelas igrejas que fazem parte da Global, tanto no Brasil quanto fora do Brasil, e profetizamos um tempo de crescimento, um tempo novo, de vida, de poder, de unção, de frutificação, suprimento e prosperidade, em nome do Senhor Jesus. Com a sua mão erguida, repita comigo, diga: como igreja, nós abençoamos hoje esses pastores do Brasil, declaramos, vão crescer, vão prosperar, vão expandir. Diga: a influência, a unção de cada um vai aumentar, vai crescer. Diga: profetizamos multiplicação, expansão do reino de Deus, em o nome do Senhor Jesus. Alguém diga glória a Deus, em nome de Jesus. Aleluia, aleluia. Os irmãos podem se assentar. Nós vamos ter agora uma segunda parte, vai ser a pregação, né, pastor Elias? Quer apresentar o nosso pregador? Não traduz não, tá? E conosco está aqui um irmão, é um privilégio para qualquer igreja recebê-lo e receber a sua esposa. É o Phil e a Kathleen Cook. Eles são de Hollywood, a área de Hollywood. E, na verdade, o escritório da companhia deles é em Burbank, na Califórnia, na Universal Studios. E eles são, talvez hoje, a maior liderança cristã em comunicação. Ele é um cineasta, ele é um especialista em marketing, produtor de muitos programas de televisão e filmes, e amigo de tudo que você pensar em Hollywood e atores, porque fazem parte do mesmo grupo que eles fazem parte. A Kathleen, em particular, tem uma empresa e um ministério de ajuda e de capacitação de mulheres nos Estados Unidos que mexem com cinema, televisão, mídia, teatro, e é um dos maiores dos Estados Unidos. E é uma escritora, bem como o Phil. O livro do Phil é traduzido em várias línguas, vai ser traduzido em português aqui. E o da Kathleen, além de seus livros, tem devocional muito acompanhado nos Estados Unidos, especialmente por mulheres, e é um privilégio. Não há, se você for na Wikipedia, põe lá Phil Cook, você vê quem é a pessoa que vocês estão recebendo hoje aqui. Então, para a glória de Deus e alegria de todos nós, eu vou convidar os dois. No caso, eu vou pedir a Kathleen para se colocar de pé para a gente reconhecê-la. Kathleen, would you mind stand up? Before Phil comes, Kathleen, please stand up. Kathleen, let's say hello to her. Let's greet her. E o Phil, você quer dizer mais alguma coisa, meu amigo? Vamos passar o vídeo da conferência. Marcos, dos Radicais Livres, você pode passar, por favor? Aqui comes o Phil. He is going to show a video first. Thank you.
Meus irmãos, vamos saudar o Phil que está chegando aqui. Vamos lá. Amen. Okay, how do we follow that music? That was crazy. É, ele, quem achou daquela música foi louca demais? I didn't think you were supposed to have fun in church. Is that what you do here in Brazil? Eu não imaginava que você pode ter assim desse tipo de alegria na igreja. É assim que vocês fazem no Brasil? Oh man. All right, let me tell you. I'm not a pastor, so I'm not going to preach a sermon. Então deixe-me dizer logo de cara que eu não sou um pastor. Então sermão típico assim, você não vai ouvir hoje. If you came for a sermon, you're going to be disappointed. Se você veio aqui esperando sermão de Billy Graham, você vai ficar desapontado. However, I'm a movie producer. I'm a television producer. Mas no entanto, eu sou criador de cinema. Eu sou criador de programas de marketing. And I believe creativity will change the world. E eu creio que criatividade vai mudar o mundo. In fact, I believe the future of the church is creativity. E eu creio, na verdade, que o futuro da igreja é a criatividade. How many of you would say you're a creative person? Quantos aqui dizem eu sou uma pessoa criativa? Right. Now, some of you didn't raise your hand. Alguns de vocês não levantaram a mão, hein? And you're wrong. E você não está certo fazendo isso. There's no research at all that says some people are creative and some aren't. Porque não existe nenhuma pesquisa no mundo que diz que a criatividade é privilégio só de algumas pessoas. Everybody is born creative. Cada pessoa tem capacidade criativa desde o nascimento. But it's like a muscle and we have to use it. Mas é como músculo, você tem que desenvolvê-lo. And I think if we're going to reach the world with the gospel today, we've got to do it in a more creative way. E eu penso e estou convicto, se queremos alcançar o mundo inteiro com o evangelho, nós temos que fazê-lo de formas criativas. So, we had a really good session this morning with the senior pastors. Hoje pela manhã nós tivemos tempo maravilhoso com esses pastores sênios que você viu aqui. And we talked about using creativity in the media to reach the world with the gospel. E falamos sobre usar a criatividade na mídia para alcançar o mundo para Cristo. And the truth is, we don't use creativity very much when it comes to most churches. E a verdade é que a maioria das igrejas não são lá muito criativas. In fact, if you take a photo of the QR code here, you can download some stuff I have on creativity. Se você bater uma foto desse QR code aqui, você vai ter algumas coisas que vai receber algumas coisas que ele tem sobre criatividade. It's a little document that will help you learn to create amazing ideas. É pequeno documento que vai ajudar você a criar coisas maravilhosas. But the truth is, Christians don't share our story very well. Mas a verdade é cristão, os cristãos não conseguem compartilhar sua história, nossa história do evangelho muito bem. And I see it all over the place. E eu vejo isso no mundo inteiro. I was in the United States recently. Recentemente eu estava nos Estados Unidos. And I saw a sign for a church. E eu vi lá uma plaquinha na frente da igreja anunciando a igreja. I think they were trying to promote the pastor's sermon series on hell. Eu penso que aquela placa convidando o povo para vir estava promovendo o sermão que o pastor ia pregar sobre o inferno. This is the way they put it. Mas aqui é o que eles puseram, ó. Do you know what hell is? Cê come sabe, here, our preacher. Veja bem, está na frente da igreja. Você sabe o que é o inferno? I don't think that's what they were trying to say. Eu não acho que ele estava querendo, porque lá diz: se você não sabe o que é o inferno, venha ouvir o nosso pregador. And I found one church trying to promote their summer youth program. E eu vi uma igreja tentando promover o seu ministério de jovens. But they weren't paying attention to where they put the sign. Mas eles não preocupavam-se onde eles colocavam a placa. And that's the way it came out. Eles colocaram o programa de jovens, a placa, no cemitério, dizendo assim: venha e junte-se a nós. And church signs, church names are just as bad. E tem muito nome de igreja que é uma confusão. In the United States, we're terrible at naming churches. Nos Estados Unidos somos horríveis quando damos nome para igreja. I found this Baptist church recently. Olha essa igreja batista aqui, Igreja Batista de Pouca Esperança. Why would you call your church Little Hope? Essa aqui é um nome horrível. Já pensou como você chama uma igreja da Pequena Esperança?
And this, then some churches make no sense whatsoever. Meio what? Some churches make no sense whatsoever. E alguns nomes que põem igreja lá são tão confusos que nem eles sabem dizer o que é que é. I found this church sign recently. Olha esse aqui, olha o nome dessa igreja. Igreja da Grande Macedônia dos Batizados na Santidade da Igreja de Deus das Américas. What is that? O que é isso, meu Deus? But it gets worse. Mas dá para ficar pior ainda. I found this recently. Olha o que ele achou recentemente. Let's see here. Read that one. Vou ler lá. A Igreja do Deus Vivo, pilar e fundamento da verdade, na qual comprou com seu próprio sangue, incorporada. Yeah, we do. We just got to do a better job. We got to do a better job than that. Nós temos que desenvolver algo melhor. Okay, guys, you can lose the video. Agora não vai ter o vídeo. Okay, so after we talked this morning, we talked about some of the key things that are keeping us from reaching this generation with the gospel. Hoje pela manhã nós falamos sobre algumas coisas que nos bloqueiam de alcançar essa geração com o evangelho. Don't worry, pastors, I'm not going to repeat what I talked about this morning. Vocês que estavam hoje pela manhã, os pastores, não se preocupem, não vai duplicar não. But I want to look at a couple of the things a little deeper. Mas eu quero conversar sobre algumas coisas que falamos pouco mais profundamente. One of the biggest problems we face is we're being covered with information today. Uma das coisas complicadas que nós todos temos que encarar hoje é que a gente está inundado por informações. If you took everything, the writing, the art, the music, all the information from year 1 to year 2000, se você pegar tudo que se sabe que foi falado, escrito e comunicado do princípio dos tempos, no ano 1 até o dia de hoje, até o ano 2000, we now create that much information every 2 days. Hoje, comparado com esses milhares de anos, a cada 2 dias nós fazemos, computamos e criamos o mesmo tanto de informação que levou esses milhares de anos. The average Brazilian sees about 10,000 media messages every single day. Cada um de nós aqui, na média, somos alcançados por cerca de 10 mil mensagens no rádio, na televisão, jornal, etc., todos os dias. And our phones are a big part of the problem. And what? Our phones are a big part of the problem. E os nossos celulares são parte do problema. The average person in Brazil touches their phone about 250 times every single day. A pessoa no Brasil, em média, checa o seu telefone 250 vezes por dia. If you're in your 20s, you touch your phone about 2,000 times a day. Mas se você tiver menos de 20 anos, você vai pula para 2,000. 2,000 vezes. True, true. Verdade ou não é? Which means it's so difficult to reach people with the gospel because there's so much competition for our time. Então a verdade é, se torna pouco mais difícil de alcançar as pessoas com o evangelho porque tem competição de informação demais. If we're going to be successful leading people to Christ, se a gente quiser ser bem-sucedido em alcançar pessoas para Cristo, we have to cut through all that clutter and get the message to them. Nós temos que encontrar uma maneira de ir direto, através de, mesmo com esse barulho todo, para poder chegar direto com o evangelho às pessoas. So a couple of the things we talked about this morning, some pastors came up and asked me questions. E algumas outras coisas que falamos pela manhã, alguns pastores vieram e me fizeram perguntas sobre ela. So I wanted to go a little deeper. One of those issues was storytelling. Quero aprofundar-me pouco, porque uma das perguntas feitas foi em relação a contar histórias. One of the best ways to reach people today is through telling stories. Uma das melhores maneiras de alcançar pessoas hoje para Cristo é contando histórias. If you're a pastor or small group leader or youth group leader, a missionary, whatever you do for the kingdom, storytelling is incredibly important. Se você é pastor, líder de célula, líder de ministério, missionário, não importa. Uma das melhores maneiras que você tem para alcançar pessoas para Cristo é contar história. Just about all Jesus ever did was tell stories. Porque foi exatamente isso que Jesus fez o dia inteiro, contou história. Stories are more powerful than you can imagine. Porque contar histórias é instrumento mais poderoso que qualquer de nós pode imaginar aqui. So one of the pastors this morning said, look, I know we need to tell stories more, but how do we do it? E alguns dos pastores vieram e falaram, eu estou convencido,
Eu tenho que contar mais histórias regularmente, mas como eu faço isso? So I want to tell you four or five quick thoughts about how to be a great, powerful storyteller. Então eu quero contar compartilhar com todos aqui quatro ou cinco pontos de como nos tornarmos poderosos contadores de história. So I'm not going to preach a sermon. But if you want to learn how to impact the culture and change the world, make some notes. Eu não vou pregar sermão, mas se você quiser aprender como tocar a cultura prevalente e fazer e pregar o evangelho, faz algumas anotações. Number one. Número um. Tell stories that have impacted your life. Conte histórias que impactam a sua própria vida. What are the stories that have meant the most to you? Maybe they're family stories. Maybe they're stories about your kids. Quais são as histórias que mais fazem sentido para você, têm impactado você? Talvez histórias pessoais, histórias da família, histórias dos seus filhos. If that story made an impact on you, it will probably make an impact on other people. Se esses acontecimentos, essas histórias lhe impactaram, porque você comunica com paixão, elas provavelmente vão impactar outros. Tell personal stories. Conte histórias pessoais. Don't just tell success stories, tell stories about your failures. Não somente conte aos outros as histórias dos seus sucessos, conte as histórias dos seus fracassos. Tell stories about what God has done in your life. Conte histórias sobre o que Deus fez e tem feito em sua vida. The second thing is tell stories about lives that have been transformed. Então, a segunda coisa é conte histórias a respeito de vidas que têm sido transformadas com o evangelho. Why do we like Star Wars? Why do we like Lord of the Rings? Por que é que nós gostamos de Guerra nas Estrelas, Senhor dos Anéis, esses filmes? It was about a hero that was transformed. Porque usa a figura de um herói que foi transformado. A hero that had obstacles. Um herói que tinha muitos obstáculos. And he overcame those obstacles. E venceu esses obstáculos. The other thing people love is origin stories, stories about how you began. E outro tipo de história que as pessoas amam ouvir é de como você começou o que você faz. Anybody ever read comic books? Alguém comedy? Comic books, like superhero comic books. Okay. How's that? Comic books. Comics. Alguém já leu esses livros sobre super-heróis, comédia? Who likes Superman or Batman or Spider-Man? Ou livros sobre super-heróis tipo Super-Homem, Batman, etc. When it comes to collectible comic books, the rare ones that people collect and pay money for. Quando tratamos a respeito das pessoas que falam em coleções de livros desse tipo, de revistas e histórias desses tipos de personagens. The most valuable comic books are always origin stories, how that superhero began. Então, eles compram esses livros antigos, os mais caros são os livros que contam as histórias dos começos desses super-heróis. You're a pastor or ministry leader, talk over and over about how you started this church or you started this ministry or you started this small group and what God told you about it. Se você é pastor, se você é líder de célula, se você é líder de jovens, conta para o povo seguidamente como é que você começou esse seu ministério. Third thing about storytelling. A terceira coisa acerca de contar histórias. How you tell the story is just as important as the story you tell. Como você conta a história é tão importante quanto a própria história. Learn to share a story well. Então aprenda a contar bem uma história. It's important that you learn to read the room. See the reaction from other people as you tell the story and respond to that. É muito importante que você aprenda como é que você entende a reação do auditório. E de acordo com a reação do auditório, você vê o seu alcance a ele. Number four, don't clutter up the story. Don't make the story about too much detail. Número quatro, não conta detalhe demais. Cansa. Get to the point. Vá direto no assunto. Be direct. Vai lá. I have a friend who cannot tell a story to save his life. He can't tell a story, period. Eu tenho um amigo que é horrível contando história. Because he talks too much. Porque o bicho parece um papagaio, fala demais. He goes into too much detail. É detalhe demais, cansa. Nobody cares. E quem é que quer saber lá de muito detalhe? Tell me what you want me to know. Você tem que contar o que o outro quer saber.
Don't tell me about your labor pains, just show me the baby. É, não fala a respeito das dores de parto, eu quero saber cadê o bebê. Don't tell me how deep the water is, just bring in the boat. É, eu não quero, não conta como o lago era fundo, eu quero saber como é que você entrou no barco. Pastors, that's something you could think about now. Pastores, isso é algo que vocês têm que pensar, respeito. Short and to the point. Vai direto e curto ao ponto. The last thing I would say is, e a última coisa que eu quero dizer, we talked about this morning, the most important thing in telling a story, a última coisa que eu quero dizer, a coisa mais importante é contar a história. Is why should people care? E em contando a história, a coisa mais importante é, por que é que você acha que as pessoas querem saber isso aí? When you're leading a small group, quando você está liderando a sua cela. When you're talking to a friend about Jesus, quando você está falando com um amigo a respeito de Jesus. When you're teaching a class, quando você está ensinando uma classe da escola de liderança. Make sure you explain why that matters. Esteja seguro de que você diz por que o que você está dizendo é importante. Why the gospel matters. Porque o evangelho é importante. What's in it for them? O que é importante para eles. Now, go out and start telling stories to people. Então, ao sair daqui hoje, comece a contar a história. Jesus rarely preached a message without telling a story. Jesus no Novo Testamento raramente pregou um sermão sem ser um sermão baseado numa história. I would encourage you to do the same. Então, vê se aprende, quanto faz o mesmo. Now, another thing people asked me about this morning. Outra coisa que as pessoas perguntaram a mim esta manhã. We talked about why names matter in this culture that we live in. Conversamos sobre por que é importante dar nomes na cultura em que nós vivemos. As you saw from some of these church names, some people don't understand that names are important. E como vimos aí, algumas igrejas e pessoas não entendem por que nomes são importantes. Você já viu a foto aí? Nobody cares about Third Baptist Church. Ninguém, olha, se tem uma coisa que o pessoal não se preocupa e não quer saber, é esse nome. Igreja, Terceira Igreja Batista, Segunda Igreja Batista, Igreja Videira aqui, Presbiteriana ali. Nobody cares about Second Presbyterian Church. Segunda Igreja Presbiteriana, tenha paciência. Most people, is there a second Presbyterian Church here? Não. There is a Presbyterian here. Here's the thing. Aqui vai a coisa que eu quero dizer. We live in a world where people have so much choice. Nós vivemos num mundo em que as pessoas têm tantas escolhas. They won't get past your name. They won't pay attention past your name. É que eles não prestam mais atenção às placas, aos nomes. So, whether you name your church or your outreach or your ministry or your book, whatever, think hard about the name. Então, nomes são tão importantes que quando você pensar em pôr um nome no lugar, num livro, num ministério, etc., pense muito bem para evitar besteira. Now, someone came up to me after this morning and said, okay, I get it. I need to change my church name. Alguém veio para mim essa manhã e falou, entendi, vou mudar o nome da minha igreja. But he said, how do I do it? E aí perguntou, muito bem, como é que eu faço isso? I'm not going to name names, by the way. Eu não vou dar nome aqui, hein? Fique but tranquilo. He said, how do I change my church name? Ele falou, como é que eu mudo o nome da minha igreja? Here's the way to do it. Write this down, aqui, it's very escreva important. Isso aí, como é que você faz? You may have a great name now, but you may be at a church or a ministry or an outreach in the future that has a terrible name. Você pode ser que você tenha um ótimo nome agora, mas pode ser que o nome que você tem deu hoje, acho que vir se transforme em algo muito ruim no futuro. When it comes to church names, here's what I do. Quando tratamos nomes de igreja, aqui é o que eu faço. Number one, think about the pastor's unique calling and vision. Número um, pense a respeito acerca do chamado único, da visão, chamado único e da visão única do pastor. The pastor's the leader of the church. Os pastores são os líderes da igreja. What is his calling? What is his vision? Qual é o chamado dele ou dela, a sua chamada, sua visão? And then think about the leadership team at the church. E aí pensa na equipe de líderes do presbitério da igreja. Because in most cases, a pastor has assembled a team that's very much like him. Porque na maioria dos casos, os pastores põem junto uma equipe que pensam como ele. What are their gifts and talents? Quais são os seus dons e talentos? What's the calling they have? Qual é o chamado que eles têm? Maybe we come up with a name that reflects that calling and that vision. Talvez no
no comum a gente encontre um nome que reflita aquele chamado comum e aquela another visão. Thing to think about is who are the people you're trying to reach. Terceira coisa quando você dá nome é quem são as pessoas que você está tentando alcançar. Last night and this morning I had pastors come up to me and say I feel called to reach the inner city or I feel called to reach rural areas or I feel called to reach. Essa manhã pessoas vieram para mim e falaram eu me sinto chamado para alcançar as cidades ou a zona rural e etc. Maybe the type of people you're called to reach should be reflected in the name of your talvez church. Talvez o tipo de pessoas que você queira alcançar deveria estar refletido no nome que você dá. The third thing, and probably less important, e a terceira coisa, e talvez menos importante, is your geographical location. É a sua localização geográfica. I think God probably called each of you to a certain place. Eu acredito que Deus chamou você, a maioria de nós, para algum lugar específico. Maybe you could use that place to really reflect. Talvez você precise usar aquele lugar para refletir o nome que você dá para o seu ministério. And when you launch that name, when you decide the right name for our church. Quando você decide qual é o nome do seu ministério. Here's a couple of things to do. Aqui tem duas coisas que você tem que fazer. Explain it to the leadership team first. Compartilhe e claramente com os líderes primeiro. You want them to promote it to the congregation. E os leve a promover esse nome na congregação. Then share the new name with the congregation. E aí compartilhe com a congregação. And explain why you changed the name. E compartilhe porque você resolveu, por exemplo, mudar o nome da igreja. And what it means for the future of the church. E o que significa essa mudança para o futuro da igreja. And make the announcement way ahead of time. E faça o anúncio bem adiante do tempo. And for about 6 months, keep the old name as well as the new name. E por uns 6 meses, mantém o nome antigo e o novo. So you could say, Destiny Church, formerly Third Baptist Church. Ou pode dizer, Igreja do Destino, antigamente Igreja Batista. That's why they'll want to know that, oh yeah, that was that church. It's not a new church. É isso, é como eles saberão que houve uma transposição de nome. That will make the name change go over really well. E fará a mudança de nomes bem. Just remember, people are overwhelmed with information. Só lembra isso, as pessoas não estão inundadas com informação. They have a lot of choices. Tem muitas escolhas. You need to think of how I can cut through all that and get their attention. Então você precisa aprender como é que você penetra nisso aí com uma seta e alcança o alvo chamando a atenção. Isso é o que nós falamos esta manhã. But just to close, e aqui para concluir, I want to give you five practical things that if you're serious about the gospel and serious about representing Jesus to this culture, you need to think about. Eu quero lhe dar 5 coisas que, se você estiver realmente sério no comprometimento para alcançar o evangelho às pessoas nessa cultura, você precisa prestar atenção. If you feel God's called you to be a leader, se você sente que Deus lhe chamou para ser um líder, maybe a pastor, talvez um pastor, or a missionary, missionário, or an evangelist, um evangelista, I want to give you 5 things that will make a dramatic impact on your career. Então eu vou lhe dar 5 dicas que vão lhe fazer eficaz. These aren't spiritual things. These what? These aren't spiritual things. Eu não estou tratando aqui da questão espiritual. Your pastor will give you some great spiritual things. Seu pastor vai lhe dar excelente instrução espiritual. But these are important practical things. Mas são coisas práticas. Número 1. Become a great communicator. Se esforce para melhorar e se tornar um bom comunicador. Jesus was a master communicator. Jesus foi um comunicador de primeira linha. He understood people. Ele entendia as pessoas. Until you learn to communicate well, you will never become a great leader. Até você aprender a se comunicar bem, é difícil imaginar que você vai se tornar um grande líder. Learn to communicate your calling, your vision, your purpose. Aprenda a comunicar seu propósito, sua visão, seu chamado. Learn to and learn to speak in front of people. E aprenda a falar na frente do povo. A gente tá por aí afora que é duro de aguentar. The second thing, ele não disse isso, and não, this foi is eu. Really for senior pastors. What did I say? What did you say? Don't worry, everything is okay. Yeah. The second thing. Segunda coisa. And this is really for senior pastors. Isso aqui é para os pastores sêniores. Learn to motivate and inspire creative people. Aprenda a motivar e usar pessoas criativas. If you're going to impact this culture, se você vai impactar o Brasil com a sua cultura,
You need to motivate musicians. Você tem que aprender a motivar os graphic músicos, designers. Os desenhistas gráficos. Video cameramen, women. A turma que mexe, homens e mulheres que mexem com creative câmeras. Creative people of all kinds. Todo tipo de people. Today it's almost impossible to do ministry without having a creative team around you. Hoje em dia é quase que impossível ser bem sucedido em ministério se você não tiver um time de criatividade com você. There's lots of information on leadership out there, but not much on how to lead creative people. Há muita informação sobre liderança que está disponível por aí, mas muito pouca sobre como envolver uma equipe criativa. Us creative people are a little different. Pessoas criativas agimos um pouco diferente. But if you can motivate and inspire creative people, your ministry will just explode. Mas se você aprender a envolver e motivar as pessoas que têm realmente criatividade, pode preparar, vai ser uma explosão maravilhosa. Número 3. Become an authority. Authority. Então se transforme, estude, se prepare e melhore para se tornar um especialista, uma autoridade no assunto. Don't just be a youth leader. Não seja apenas um líder de jovens. Become an expert on youth leadership. Se torne o melhor que você puder em liderança de be jovens. Be an expert on leading young people. Realmente um especialista em liderar jovens. Don't just be a pastor. Não queira apenas ser um pastor. Become an expert, become an authority on pastoral life. Se especialize, se aprofunde, se desenvolva para ser um bom pastor. Don't just teach the Bible. Não apenas ensine a Bíblia. Become an expert on the Bible. Se torne um especialista no conhecimento da Bíblia. It's interesting that one of the things that got people's attention about Jesus. Uma das coisas que chamou a atenção das pessoas em relação a Jesus. The New Testament says Jesus spoke with authority. É que seguidamente o Novo Testamento diz que Jesus falava com autoridade. People respect authority. Pessoas respeitam quando você fala com conhecimento. If you want your ministry to grow, se você quer que o seu ministério cresça, study, learn. Estude, aprenda. Prepare. Prepare. Okay, number 4. Número 4. Learn to say no. Aprenda a dizer não. Somebody's getting blessed out there. Alguém está sendo abençoado aí. If you really feel that God has called you to accomplish something significant with your life. Se você realmente está convicto de que Deus chamou você para realizar algo significativo em sua vida e através da sua vida, você vai ter que dizer não para várias coisas. And they're not just bad things, some of them are good things. E não apenas coisas ruins, algumas coisas muito boas. We're Christians. Nós somos cristãos. We want to be nice. Nós queremos ser joia. It's hard for us to say no to people. A coisa mais difícil é dizer não para as pessoas. And we want to serve. E nós queremos servir. We want to be a blessing to people. Nós queremos ser uma bênção para muitos. But sometimes God calls us to something different. Mas algumas vezes Deus nos chamou para alguma coisa diferente. And sometimes we have to say no to focus on what God's really called us to do. E algumas coisas nós temos, algumas vezes temos que dizer não para algumas coisas para poder dizer sim para o que Deus chamou a gente. There's a very successful investor in the United States named Warren Buffett. Nos Estados Unidos tem um cara lá que tem grana, bicho. O nome dele é Warren Buffett. He says the difference between successful people and really successful people. Ele diz que a diferença entre pessoas bem-sucedidas e pessoas realmente bem-sucedidas is that really successful people say no most of the time. É que os mais bem-sucedidos aprenderam a dizer não a maioria das vezes. Turn off your phone. Desliga teu telefone. Ignore the text messages. Ignore aquelas mensagens que não param de chegar. Focus on what God has called you to do. Focalize naquilo que Deus chamou você a fazer. Learn to say no. E aprenda a dizer não. The last thing, number 5. E a última coisa, número 5. Live a transparent life. Viva uma vida transparente. If we want to make an impact in the culture today, se queremos ser impactadores da cultura dos dias de hoje, we have to live a transparent life. A gente tem que viver uma vida transparente.
You know, everybody carries a video camera in their pocket today. Todo mundo hoje em dia anda com uma câmera no seu bolso. So often we get angry at someone. Aí de repente você fica nervoso com alguém. So often we do something stupid. E aí você faz algo muito estúpido. And guess what? Somebody's videotaping. E alguém vai filmar, hein? We can't hide anymore. Não dá mais para esconder. If you're struggling with pornography, fix it. Se você está lutando com pornografia, dá um jeito de acertar-se disso aí. If you're struggling with alcohol, se o negócio é aquela, stop it. Aquela, dá um jeito de parar. Deal with those little issues in your life now, because they will become public pretty soon. Trata dos assuntos que você pensa que está escondido agora, porque eles vão ser trazidos à tona rapidamente, inesperadamente. We cannot hide that stuff anymore. Não dá mais para esconder. Let me tell you a story and we'll quit. Eu vou contar uma história agora e bye bye Brasil. I filmed a crusade in Africa many, many years ago. Eu fui para uma cruzada na África uns anos atrás. It was a big evangelistic event. E foi um evangelista daqueles, ó, um evento daqueles evangelistas. One of the African evangelists, his name was Nicholas Bingu. E o nome do evangelista era Nicholas Bindu. Some of you may have heard of him. Alguém talvez duvido, já tenha escutado falar dele. He was in his 70s back then, he's passed away now. Ele já tinha 70 e hoje já foi estar com o Senhor. Time Magazine in America called him the Billy Graham of Africa. E ao ponto de que a revista Times Magazine o chamava de Billy Graham da África. Imagina. Because he had reached more Africans for Christ than any man in history. Porque ele alcançou mais africanos para Cristo do que qualquer pessoa na história da África. And I wanted to interview him about that. Eu queria entrevistá-lo, fazer um documentário com ele. So I set up my video camera. Coloquei minha câmera lá. Set the lights. A luz. And brought him in and set him down in a chair. Eu chamei, ele sentou na cadeira. And I said, "You've led more Africans to Christ than any man in history." Eu disse, você levou mais africanos a Cristo do que qualquer outro ser humano na história. Tell me about that. Conta a história. And he was a very humble man. E ele muito simples, muito humilde. And he said, "No. Let me tell you a different story." Ele falou, não. Deixa eu contar uma história um pouquinho diferente. And he said, "Many years before." Muitos anos atrás, a young missionary couple came to Africa. Um casal de missionários veio para a África. They came from the United States. Veio dos Estados Unidos. Very excited. Muito animados. Very motivated. Motivados. The problem was they weren't very good. O problema é que eles não eram lá muito bons. They would preach and nobody would accept Christ. Eles pregavam e era zero conversão. Years went by. They didn't have a single convert. Passou anos e ninguém se converteu. But they would come back and try to raise money. Can you imagine trying to raise money for missions and you don't have a single conversion? Eles voltavam aos Estados Unidos tentando levantar sustento para missões e o pessoal perguntava, e aí, quantos convertidos? Falava, zero. Difícil. But they went back to Africa because they were committed. Mas eles voltavam para a África porque estavam comprometidos com a África. They built a church nobody ever came to. Eles construíram uma igreja com zero frequentador. In fact, after years and years and years in the mission field, the only person they really developed a relationship with was a little African kid who helped carry their equipment. De fato, a única pessoa que eles desenvolveram um relacionamento depois daqueles anos todos foi um jovem, um garotinho. After years, after spending most of their adult life in the mission field without one single convert, their denomination, their church, called them home. E depois de anos tentando evangelizar e não ter um convertido, a denominação falou, eu acho que está na hora de você voltar para casa. They were embarrassed. Um embaraço, um transtorno. They were humiliated. Uma humilhação. They spent their entire adult life in the mission field without leading a single person to Christ. Eles gastaram a vida adulta deles todinha naquele campo missionário sem ter levado a Cristo uma pessoa. In fact, after all those years, when they left by boat in those days, and the only person to see them off was that little kid helping them with their gear. De fato, a única pessoa no dia deles irem embora que veio para dar um abraço e um tchau para eles saíram de barco foi aquele garotinho. But that's when Nicholas Bingu looked at me and said, "You know what?" E aí é onde Nicholas olhou para ele e disse, "I was that little African kid." Eu
fui aquele boizinho que estava lá. He said God didn't send them over to reach 1,000 people or 500 people. Deus não enviou a África para alcançar milhares de pessoas. He didn't send them to reach 100 people or even 10 people. Nem mesmo 100 pessoas ou 10 pessoas. He said God sent them over to reach me. Deus os enviou para me alcançar. And since that time, e desde aquele tempo, I've led more Africans to Christ than any man in history. Eu tenho levado a Cristo mais africanos do que qualquer outra pessoa antes de mim. That missionary couple died without ever knowing what he had done. Aquele casal de missionários morreu sem saber o que tinha acontecido. But he said the important thing is, mas aquele jovem falou, mas a coisa mais importante é, it's not your job to count. Não é, na verdade, a sua performance necessariamente que importa. It's not your job to keep score. Não, what? Not your job to keep score. How many people accept Christ? A sua função não é ser um anotador de números de conversões. It's your job to be faithful. A sua função é ser fiel. And you never know how God could use that. E você nunca pode imaginar o que é que Deus vai usar a sua fidelidade. If you could stay committed, se você mantivesse comprometido, become a great storyteller. Se torna um grande contador de história. Understand the changes that are happening in our culture. Entende as mudanças que estão acontecendo em nossa cultura. I believe you can accomplish anything. Eu acredito que com a ajuda de Deus você pode alcançar o que você quiser. And maybe we start with one person. E talvez comece com uma pessoa. Thank you very much. Muito obrigado. Deus o abençoe. Glória a Deus. Quantos dizem glória a Deus, queridos? Aleluia. Que noite gloriosa, maravilhosa. Gostaria de convidar você para ficar de pé. Que tal a gente cantar as últimas duas canções aqui para encerrar? Estão animados? Aleluia. Então vou chamar o Thales aqui. Nós vamos encerrar essa noite louvando o Senhor. Aleluia. Lá em cima, gente. Mas todo dia o pecado vem, me chama, me chama. Todo dia as propostas vêm. Já diz, mas eu escolho Cristo todo dia. Já morri pra minha vida e agora eu vivo a vida de Deus. Ei! Mas eu escolho Deus, eu escolho ser amigo de Deus. Eu escolho Cristo todo dia. Já morri pra minha vida e agora eu vivo
nasci para te chamar de Deus. Senhor, eu nasci para te chamar de Deus. Eu nasci para te chamar de Pai e andar do seu lado. Desde quando diz Senhor, desde o ventre da minha mãe, eu sou povo exclusivo seu. Eu sou abençoado se vivo obediente. Mas todo dia o pecado me chama, todo dia as propostas vêm. Chama, todo dia vem as tentações. Me chama, todo dia o pecado. Mas eu sou todo dia. Eu escolho Cristo todo dia. Já morri pra minha vida e agora eu vivo a vida de Deus. Mas eu escolho Deus. Eu escolho ser amigo de Deus. Já morri pra minha vida. Eu nasci pra te chamar de amor, Papai do Céu. Levanta a mão pra Ele, vai. Ei, Senhor, eu nasci pra te chamar de amor. Mas é graça. Pai, eu sei que não mereço mais.
eu não tenho pra onde ir. Pra onde é que eu vou se só o Senhor tem as palavras de vida eterna? Eu sinto tanta saudade de conversar contigo. Saudades do meu amigo. Saudade. Eu quero que você levante os seus dois braços pro céu. Você vai gritar pra tremer a estrutura da casa. Hoje eu volto pra presença. Hoje é o dia dele na minha vida. Canta, canta. Repousar tranquilo nos braços do meu Pai, do meu Pai, do meu Canta, canta, aleluia. Mas eu queria só terminar cantando uma coisinha nova aqui. Deixa eu ouvir o som do céu pra aprender o que o Senhor gosta de ouvir. Eu vou tentar reproduzir. Deixa eu ouvir o som do céu.
quando o Senhor chegar aqui. Seu trono pode ser meu coração, governa como se fosse o céu. Levanta sua mão pra ele e diz: da minha vida eu abro mão. O reino é seu, a glória é sua. Canta comigo, igreja. O Senhor te abençoe poderosamente nessa noite, amém? Você pode dar um abraço em dois ou três irmãos, dizer para ele: você é muito amado. Tenha uma noite abençoada. Obrigado por você ter vindo celebrar conosco. Glória a Deus por isso. Não vá embora sem abençoar o seu irmão. Deus abençoe vocês. Tenha uma noite maravilhosa.